bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje estamos sem internet. E o que não precisa de internet? Gravar vídeo. Então vamos gravar muitos vídeos por aqui, porque um e-commerce sem internet. Não é, é e-commerce. É isso. Mas a boa notícia é que chegou chegou várias novidades aqui. A gente vai abrir junto. E tem umas novidades que vocês já viram. Esgotou rapidinho, um tal de moranguinho. Quem segue lá na papelaria, nas outras redes sociais, sabe do que eu tô falando. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho aqui. A meta é chegar nos 100 mil inscritos. Eu acho que eu tenho fé que a gente vai chegar até o final do ano. Então bora lá. Estilete na mão, caixinhas. Olha o tanto de caixa, gente. Vira aqui, Gisele. Olha isso. Vambora. Vai ter alguns itens repetidos aqui também. Ai, olha quem tá aqui. Gente, olha que lindo. Tem cheirinho de moranguinho? Acho que esse aqui não tem nada. Acho que não, acho que é só o Smart. Olha só. Gente, olha essa folha. Que coisa mais linda. Eu tô apaixonada. Linda, né? Achei minimalista, assim, sabe? Só os moranguinhos. Sim. Muito lindo. Ó, aqui tem as ondas aqui também. Aí essa caixa aqui é só disso. Geralmente é uma caixa, um produto por caixa. Próxima caixinha. Calma. Chegou reposição desse itemzinho aqui, gente. Que vendeu muito a primeira vez que chegou. Que é um bloquinho da linha Enjoy. Que olha só. Todas as folhas são assim, ó, coloridas. Ele tem esse tamanico, que é a coisa mais fofa, e um preço super incrível. Além disso, também temos fichas do Harry Potter. Mara vai amar. Ó. Olha lá, o olhinho. Calma aqui, eu vou mostrar pra ela, ó. Tem desses quatro tipos aqui. Aí, ó, tudo pontilhada. Eu não sei, esse aqui é lufa-lufa? Acho que é lufa-lufa no amarelo. Aqui, corvinal no azul. É corvinal? É. Pontilhado, pautado Sonserina e Grifinória. Aí tem as quatro pautinhas aqui. Toma, Mara. Vai, tem mais aqui. Aqui tem agora bloquinho diário da Mini. Que aqui, ó, é muito legal esse itemzinho pra você. Todos os dias colocar todas as suas anotações de forma muito simples, ó. Ele é destacável. Aqui você coloca a data, o dia da semana, manhã, tarde e noite. E essa estampinha super fofa da Mini. Temos mais. Bloquinho Enjoy. É o mesmo esquema, né? É o mesmo esquema do que o da Mini, só que esse aqui, ó. Aqui tem um tipo um mini checklist. Have a nice day, que você pode colocar alguma nessa. English. E aqui, ó, amanhã, tarde e noite. E nessa paletinha mais linda, gente. Vamos abrir, né? A gente tá aqui mesmo. É. Ó. Ai, lindo. Lindo, né? Nossa, amei essa paleta. Temos mais, porque temos o bloquinho do Harry Potter. Essa estampa aqui é novidade. Olha o olhinho só. Ali. Checklist. Aqui é pautado. Todos são destacáveis, mas não tem cola, tá? Aqui é a cartinha de Hogwarts que a pessoa recebe. Oh, Dobby! Dobby! Gente, eu amei esse daqui! Gente! Não, esse aqui é Mara. Vamos ver a reação não, Mara. De uma Potterhead que fala? É. Olha. Olha isso daqui. Olha o Dobby. Ai, olha o Dobby! Gente, ficou muito legal isso. Tá encantada. Ó, tô encantada. Eu tô mais encantada nesse. Meu material sempre foi do ursinho Pooh. E também tem ursinho Pooh, ó. Checklist. Winnie the Pooh, né? Eu já quero. Aqui é uma fichinha pautada que tem aqui, ó. Você pode colocar os dias da semana. O dia da semana não, a data, né? Mas esses dois bloquinhos aqui. Achei esse aqui a coisa mais linda. Ai, ó, olha, o melzinho escorrendo. Eu amo. Ó, tem do ursinho Pooh também, ó. Vai. Ih, acabou, eu acho, acabou, dessa caixa, né? Acabou. Uma caixinha aqui. Temos um mini caderno. Ai, mini caderno novo da minha casa. Ai! A Dark se fez esses novos produtos. Vamos abrir, né? Abre. Calma aí que eu não quero cortar. Julinha já tá aqui passando o olho pra ver em que ela tira foto. Ah, os produtos da Dark são super fáceis de tirar foto, vai. São super mega coloridas as folhas, folhas decoradas. Ó, esse aqui é o mini da... Caderno Smart Mini da Mini. Aí, a capa dele é assim. Vocês estão pegando o holográfico? Tá. Olha este holográfico, Brasil. Aí, aqui dentro, as folhas são rosa, de pauta branca. A pauta é alta, o que eu amo, porque fica...
mais limpo, assim, sabe? Mais clean. Não fica embolada assim. Aqui na frente tem as divisórias, que vem tudo aqui, ó, porque são reposicionáveis. Você vai tirar aqui e colocar onde você quiser, no meio aqui do caderno. E as folhas também são reposicionáveis. Vamos lá. Nossa, gente, eu fiz esse pedido, mas eu não sabia que ia, sei lá, não lembrava. A criatura está com uma linha de grito fino, que é esse grito que a gente deu agora. Tipo, imagina quem tem agonia no vídeo, assistindo esse vídeo agora. Olha este bloquinho da linha Enjoy. Gente, eu amo essa coleção. É plastiquinho. Então, tipo assim, tem essa capa. Grudou em mim. Grudou? Oh, tá difícil. Capa protetor. Ai, olha essa folha, gente. Ai, meu Deus. Aqui você coloca a data. E aqui, ó, reposicionável. Então você pode, às vezes, tirar essa ficha aqui e colocar no seu caderno smart. Eles pensaram em tudo. Meu Deus. Maravilhoso. Mais novidades aqui, ó. São os novos bloquinhos. Esses bloquinhos, eles super saem. Isso é uma coisa mais linda. Aí a Dac sempre lança novas estampas. Aí temos este. Ai, tipo uma costurinha? É. Ai, que gracinha. Ele lembrou Meninas Superpoderosas, olha. Nossa, sim. Não era Meninas Superpoderosas? Lindo, eu amei. Aí, ai, esse aqui é diferente, Gisele. Mirando. Olha isso aqui. Ai, gente, na estampa do Enjoy, né? Aham. Uhum. Maravilhoso. Esses dois coraçõezinhos. Aí também tem checklist. Aí esse bloquinho que ele não tem cola. Mas aí nada que uma cola em fita não resolva, né? Ó. Ai, lindo. To do list. Tem esse aqui também, ó, que é um checklist. Da Moranguinho. Outro checklist aqui, ó. Tanto da lista da linha Enjoy do que da linha Moranguinho. Nossa, esse, eu juro pra você que eu não sei escolher só um, eu quero os dois. Nossa, sim. Esse aqui tem mais aqui dentro. Esse. Ai, olha o bloquinho da linha Moranguinho. Que lindo. Do... Ai, ai, por isso, Gisele, ó, esse aqui é Moranguinho e esse aqui é Enjoy. Ah, sim, dá pra fazer o triozinho, né, que acho que são três de cada. O que mais? Nossa, tem foto. Tem mais? Olha esse. Ah, eu amo o blocão que dá pra escrever muito. Ah, esse aqui é o ai, Enjoy. Gente, que coisa linda. Acabou? Arrumar, né, acho que vamos tirar os itens, calma aí. Tá. Tinha liberada. Temos mais bloquinho aqui. Ai, esse aqui é um novo bloco da Mini, ó. Aqui é um checklist. Aqui é pautadinho, pontado. To do. E a Minizinha aqui, tipo uma constelação, entendeu? Ai, eu amei. Achei lindo. Uma linha astral Mini. Esse também é igual. Bora pra próxima. Nossa, só tem aqui. Vamos abrir. Agora eu piro. Ah! Gisele. Eu amo! Gisele é friend. Eu sou friend. Olha, chegou do Stitch também. Vamos lá. Chegou esse bloquinho aqui em mais estampas, que é a de friend. I'll be there, friends. Friends. Temos também do Harry Potter. Depois a gente vê as folhas, tá? Só vou tirar aqui da embalagem pra gente pôr. Mara! E também temos do... Ai, tem da Mini também, gente. Meu Deus. Eu tô adorando a Bárbara do passado com esse pedido. Temos do Stitch. Tá difícil? Pouco complicado, né? As terças são difíceis também. Nossa, a internet, então... Pronto. E da Mini. Eu jurei que pegar os dois primeiros de escola, no outro. Ai, gente, eu tô apaixonada no Friends. Eu amo. Eu vou ter que ter. Vou ter que abrir minha mão. Mão de vaca. Ó, o da Mini. Vamos ver as folhas por dentro. Eu achei que a Mini, eles vieram com uma linha mais astral, olha. É. E esse degradê ficou coisa mais linda. Olha esse, Mara. Cadê a Mara? Maravilhoso. Ó, quer ver a reação dela? Pera aí. Eu quero ver a reação. Ai, eu também amo Stitch. Aí a folha do Harry Potter é assim. Cadê? A folha do Stitch. Pegaram aqui o Stitch, mas ele é assim, olha que linda. E é de Friends. E é de Friends. Ai, gente, que não pode faltar. É assim. Lembrando que todos você consegue usar as duas capas, tá? Se você quiser usar esse lado, é só virar.
Eu acho que todos são assim. Ué, eu não sabia. Não, ah, tá. Só o de Friends mesmo. Errei. Mas quem sabe faz ao vivo. Assina a caixa. A velha mexendo no telefone. O que será que temos aqui? Acho que é Mandalorian. Ai, eu quem tá aqui é o Yodinha. Na verdade é o Grogu, né? Me ensinaram. Eu não sei. A folha também, ó, é verdinha com pauta branca. E, gente, olha que coisa mais fofa. Lindo. Sempre pedem, então tem que pedir lá na DAC esse item. Aqui na próxima caixinha, a gente tem, acho que é Mickey, hein? A nova capa do Mickey. Olha só, gente, detalhe dourado. Você tá pegando? Bem clássico, amei. É bem clássico, a folha é azul com pauta branca. Azul. E também é removível, né? Porque o caderno Smart é o caderno da DAC que tem folha reposicionável. Você consegue acertar do jeito que você quiser, comprar divisória, comprar mais refis. Aqui temos... Não, pode faltar ele, né, gente? Olha só que lindo atrás. Nossa, amei. A bundinha dele. Olha que coisa mais linda, gente. Just Chill. Chill. Acho que é um D ou um L? É um L. Just Chill. Próximo. Isso aqui achei que é diferente. Fichário da Minnie. Ah, não, tá aqui não. É reposição não. Acho que a primeira vez que veio não deu pra ninguém, né? Ah, não, foi de bem. Aí a gente teve que pedir reposição. E olha só que coisa mais linda, gente. A gente postou um vídeo. E é perfeito isso daqui. Olha, aqui eu sei que você pode usar duas capas. Você pode usar o do Piu Piu ou do Pernalonga. Aí as folhas têm três estampas. Essa daqui. Calma aí. Deixa eu surgir aqui. Temos a do Pernalonga. E aqui, ó, acho que é Lola, não é? É Lola. E a Lola. Ai, eu amei. Looney Tunes fez parte da minha infância. Minha também, eu adorava. Eu adorava os Baby. O Baby Looney Tunes. Sim, fofo, era a coisa mais fofa. O que será que tem nessa caixa, Gisele? Abre aí. Olha essa caixa, gente. Caixa enorme. Nunca vi esse formato de caixa da DAC. Tô até com medo do que eu posso ter pedido. Ah, nossa. A caixa é grande, mas o conteúdo é pequeno. Esse aqui você já conhece, é reposição, mas isso daqui é novidade. Que é o do Mickey. Eu vou ter que abrir. Caixa boa, menina, pra você enviar umas coisas grandes, umas pastas, né? Prazer. Ó, esse aqui é o do Mickey. Ele tá assustado. Aí aqui tem a capinha e as folhas são assim. Será que tem mais capa? Ah, ó. Preta e branca, azul, amarela e vermelha. Eu amei isso daqui. E aí, mesma coisa, as folhas aqui são reposicionáveis, então você pode, às vezes, pegar uma anotação que você fez aqui e colocar no seu caderno Smart. Isso, porque tem muito caderno aqui. Vocês pediram, então eu arrasei no pedido. Eu acho que esse aqui é o Grogu, versão pequenininha. Aí, ó, Grogu. Versão pequenininha, que é a Minnie, aquele que eu mostrei era o universitário. O menino do Stitch. Ai, eu amei esse estampo. Olha o detalhe, menino rosé. Rosé Gold. Aí, pegou. Olha que coisa mais linda. Aí ele tá deitado de barriga. Olha a pancinha dele. Eu adoro essa pancinha. Aqui. Temos mais fichário. Esse aqui é o da Mini. Já tinha chegado esse produto? Acho que não. Não. Outra novidade. Fichariozinho da Mini. Calma aí. Vamos tirar. Assim. Aí aqui, ó, tá vendo? É tipo uma vibe bem astral mesmo, tá vendo? E aí a folha é assim. Só tem uma estampa. Ah, não, ó. Atrás é assim. Vem duas estampas. Amém. Mini aqui também, o caderno Smart Mini. Mickey. Ah, eu amei. Eu amei que eles vieram com a versão mais clássica. Sim. Que aí, tipo assim, quem é fã, mais antigo, like me, mais velho, sim, sabe? Já aproveita com um tom bem nostálgico.
Harry Potter. Nossa, esse azul tá lindo. Nossa, belíssimo. Esse azul aqui tá a coisa mais linda. Vamos ver. Ai, deve ser com o refil das escolas, né? Ah, é, ó. Então, aí, tá vendo, gente? Pensei em tudo. Ó. Vocês podem garantir esse fichariozinho aqui, ó. E depois comprar as fichinhas pra não ter dó de gastar. Aí, ó. Olha esse azul. Coisa mais linda. Belíssimo. O símbolo de Hogwarts. Draco Dormins Nunca... Draco Dormins Nunca A Potterhead sabe o que tá falando ali. Eu até ontem não sabia que era a quarta casa, mas eu aprendi, tá? Grifinória, Sonserina, Corvinal, Lufa-Lufa. Eu seria... Eu sou Corvinal, fiz o teste, mas eu não combino com nada no Corvinal, eu sou Grifinória. Quê? Eu sou Grifinória. Que isso? Por que eu dei o cara de Lufa-Lufa? Você fez o teste oficial? É, eu dei o Corvinal. Foi certinho? Fiz na moralzinha, eu fiz na moralzinha. Não quer ser Grifinória. Claro. Da no site oficial do Harry isso. Potter. Cuidado, era tanto namorado, gente. Que? Oh, que? Mais do que eu não. Menino. Meu namorado é Sonserina. Coisa tão perto, tão não, ele que mandou eu fazer. Eu jamais faria, né? Não sou fã desse nível. Muita caixinha ainda. Eu acho que esse aqui é o fichário do Stitch. Ou da Mini. Ai, ai, eu amei. Lara! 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 Tem muita caixa do Stitch pra você fazer, hein? Vai ter caixa de tudo, né? Vai ter caixa de tudo. Ai, eu amei! Gente, olha essa pancinha. Quem tem maturidade pra essa pancinha? Não tem, não? Pancinha de Heleninha. Pancinha de Heleninha. Helena tem essa pancinha também. Ó, aqui tá a capinha. Aí vem assim. Aí as folhas são assim. Rosa e aqui embaixo tem azul. Eu amei que agora eles estão vindo com duas estampas de folhinha. Ai, eu amei. Linda, linda, linda. Uma caixinha. Aqui, reposição do ursinho. Já que vocês acabaram com o nosso estoque, a gente faz reposição. Vai dando. Próxima caixa. Esse é moranguinho. Chegou a reposição do moranguinho, já que vocês pediram muito. Será que esse aqui é do cheirinho? Eu acho que é só o Smart, né? É, o Smart. Vamos abrir pra ver a folhinha. Mas eu acho que a folhinha vai ser um morangão. Olha só, que coisa mais linda esta folha, gente. Esse tom de vermelho de moranguinho tá a coisa mais linda e essa capa também. Nessa caixinha aqui, temos mais Looney Tunes e a outra que eu vi tinha mais Harry Potter. Então tem bastante pra vocês garantirem pra dar pra todo mundo. Outro produtinho novo que chegou foi o caderno Smart Mini, a nova capa. Esse aqui é o tamanho colegial. E aí a folha, acho que é rosa, tá vendo? Rosa com pauta branca. São colegial do Mandalorian. Aí a gente tem o universitário, o colegial e o mini. Aí eu peguei aqui os três tamanhos pra vocês entenderem a diferença. Esse aqui é ótimo pra carregar pra todos os cantos. Aqui você tiver muita coisa pra anotar. E esse daqui é o tamanho colegial, que assim, gente, confesso que é meu favorito. É o meu favorito também. Caixa, ó, esse aqui também tá leve, deve ser estojo. É estojo. Aí, ó, a gente tem do Grogu. Esse aqui é com elástico também, o elástico aqui em um azul. Temos do Stitch, esse aqui é novo também, eu acho. É, novo. Esse aqui é com elástico também, pra você colocar no seu caderno. Mais do Stitch, da Minnie. Ai, eu amei. Linda essa estampa de azul com rosa, ficou a coisa mais linda. Mais mini Harry Potter. Nossa, lindo. Lindo, né? Olha aqui a bolinha. Qual é o nome da bolinha? Pombo dourado. Ouro. Oh, pombo de ouro? Pombo de ouro. Pombo de ouro. Pombo de ouro. Corvo. Pombo. Pombo? Pombo. Não, não é pombo, é pombo. Pomo? Pomo? Pomo de ouro. Qual o nome aqui? Pomo de ela, ouro. Bárbara, acho que a gente tá precisando assistir mais Harry Potter. Vamos lá. Então esse aqui é o pomo de ouro. A bolinha de quando eles jogam com a vassoura. Ai, lindo. Aqui. Lindo. E também esse daqui, ó, que é o Stitch. Não, com o Pernalonga. Não, Tunes, Piu-Piu. Piu-Piu com o Pernalonga. Teve tanto personagem hoje.
E a pessoa começa a confundir. Umas caixinhas, a gente tem o caderno Smart de moranguinho. Esse tem cheirinho. E aqui, ó, com cheirinho de moranguinho. Tem também aqui o minizinho, o colegial, já mostrei pra vocês. Olha que coisa mais linda. Tem também o caderno universitário do Stitch, que ele é bonitinho pra resumo. Coisa mais linda. E também aqui o colegial do Mickey, que não tinha aparecido ainda. Foi mais um vídeo no canal. Comenta aqui qual foi seu produto favorito, gente. Difícil escolher só um. Então eu vou falar assim, qual foi seu personagem favorito? Porque as linhas estão a coisa mais linda. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.